Leitura do Código Nacional de Acessibilidade. Seguintes categorias: paraparesia, nome feminino, paresia ligeira em especial dos membros inferiores, para e paresia, monoplegia, nome feminino, paralisia de um único membro, de mon e plegê, golpe e ia, monoparesia, nome feminino, paresia de um só membro ou de uma só parte, de mono e paresia. Tetraplegia, nome feminino, paralisia que atinge os quatro membros. Tetraparesia, na tetraparesia há uma afetação das quatro extremidades, de igual maneira. Triplegia, nome feminino, paralisia que atinge os três membros, hemiplegia de um lado e monoplegia contralateral de tri e doplegê, golpe, pancada, deia. Triparesia, paralisia incompleta, nervo ou músculo de três membros que não perderam inteiramente a sensibilidade e o movimento. Hemiplegia. Hemiplegia é uma paralisia de toda uma metade do corpo. Em geral é causada por doenças cerebrais focais, em especial por uma hemorragia. Hemiparesia é a paralisia parcial de um lado do corpo, geralmente é causada por lesões da área corticospinal, que corre abaixo dos neurônios corticais do lobo frontal para os neurônios motores da coluna vertebral, que é responsável pelos movimentos dos músculos do corpo e de seus membros. Também se pode ocorrer essa doença em caso de complicação no parto de uma criança na hora do seu nascimento. Nanismo é a condição de tamanho do indivíduo cuja altura é muito menor que a média de todos os sujeitos que pertencem à mesma população. Admite-se que se pode chamar de nanismo quando o tamanho do indivíduo tem a estatura de 20% inferior à média dos mesmos indivíduos de sua espécie. A mesma idade na espécie humana em termos de adultos. Considera-se anão o homem que mede menos de 1,45 m e anã a mulher com altura inferior a 1,40 m. Ostomia é um procedimento cirúrgico que consiste na abertura de um órgão oco, como por exemplo algum trecho do tubo digestivo do aparelho respiratório, urinário ou outro qualquer, podendo ou manter uma comunicação com o meio externo através de uma fístula por onde pode se conectar um tubo de inspeção ou manutenção. Amputação é a remoção de uma extremidade do corpo através de cirurgia ou acidente. Na medicina é usada para controlar a dor ou a doença no membro afetado, como no câncer e na gangrena. Paralisia cerebral ou encefalopatia crônica não progressiva é uma lesão de uma ou mais partes do cérebro provocada muitas vezes pela falta de oxigenação das células cerebrais. Acontece durante a gestação, no momento do parto ou após nascimento. Ainda que o processo de amadurecimento do cérebro da criança, é importante saber que o portador possui inteligência normal, a não ser que a lesão tenha afetado áreas do cérebro responsável pelo pensamento e pela memória. Projeto Audiobook. A sua voz amiga. Locução: Marisa Freneda. Edição e sonoplastia técnica: Vinícius Freneda.